Fala galera, tranquilo, trazendo pra vocês mais um vídeo aqui. E seguinte, né, galera, estamos de volta aqui na Master League de PS2 do Bomba Patch, mano, 2017. E vamos lá dar continuidade à nossa série, beleza? Bom, hoje temos aí Internacional. Deixa eu ver, peraí, vamos ver aqui como é que tá, mano. Dados, calendário. Eu nem mostrei pra vocês o calendário, nem né, a gente vai pegar contra quem na Copa, velho. O Internacional, mano. O time mais forte da segunda divisão, a gente vai pegar logo na Copa de cara, né? Não sei se vai ser de volta. É isso mesmo. Ainda bem que a Copa da segunda divisão e de volta, né? Acho que a primeira divisão também é assim. A Copa do Brasil mesmo. Beleza então, cara. Como vocês viram ali, vamos pegar o Internacional duas vezes hoje. E vamos pegar o Oeste, beleza? Uma vai ser pela Copa do... da segunda divisão aqui, né? Copa do Brasil da segunda divisão. E vamos lá, cara. Espero que dê boa pra gente aí. Internacional. Vai ser forte, não. Quer dizer, é forte nesse jogo. E vamos ver o que vai dar. Colocar os caras de vermelho. Será que vai confundir em campo, velho? Começaram de branco ali. Isso. Um bom patch dá ruim com o negócio de new form aí, porque não é bem feito, né? Às vezes coloca branco ali e sai de vermelho. Outro coloca de vermelho e sai de branco. Beleza, ninguém tá cansado, então vou deixar assim mesmo. Vou testar o Dieguinho lá no ataque pra ver como é que vai ficar, velho. Se ele vai cansar muito mesmo, né? Se ele cansar muito, eu coloco outro jogador lá. No ataque, tipo Duda, sei lá. Eu tiro ele do meio campo, coloco ele no ataque. A gente vai vendo o que vai dar aí. Vamos lá, velho. Hoje eu vou colocar a imagem mais apertada, tá, galera? A imagem vai ficar um pouco mais apertadinha, velho. Mas é porque vai. Tem um jeito de melhorar ela, tá? Então é esse. Se deixar a imagem meio apertada assim, é o único jeito. O que vocês acham? Deixar assim ou deixar igual no episódio 1? Deixa nos comentários, hein? Então bora lá. O Inter já buscando, velho. É que o Bomba Patch é igual o. É igual o patch do. Da nova geração, tá ligado? E eu dou fazer muito lançamento pro ataque. Doideira. Isso, por isso o futebol é apaixonante. O Caju, só fazer, moleque. Ah, mano, como assim, velho? Eu bati com o R2 ainda, ele bateu todo errado. Ô, Dieguinho! O cara desviou. Vamos lá. O Dieguinho. Tyberson de voleio, mas caraca, era fumar na frente. Mano, tem mais chance ainda. A Bruninho não deu. Ótimo, impressionando mesmo. Ó, Valdívia. Pouco pica. Vamos lá. Vai, Tyberson. Ah, não pedi de qualquer jeito. Ah, foi no pé, mano. Errou uma dessa, Tyberson. Caraca. Ó, o Vitinho. Boa, hein, Guete. Tirou, mano. Nossa, é o perigo agora, hein, velho. Vamos lá. Contra-ataque. Boa, achou o Dieguinho já. Ó, o Tyberson não deu, velho. Caraca, hein. É difícil, mano. Opa, Tyberson, só fazer. Boa, mano. Deram mole? Tyberson. É o nome dele. Os caras deram mole. Contra-ataque. Nossa, dominou bonito, hein, velho. Dominou já na diagonal, ó. Vamos bater pro gol já. E tá lá. Ah, zero gol do Tyberson. Ó, Vitinho, boa, saiu fácil. Quase foi, hein? Ó, Vitinho de novo, velho. Que isso, hein? O Vitinho tá querendo, velho. Olha. Foi bem errado esse cabeceio, velho. Fala que até o Internacional não tá pulando muito não, velho. Do jeito que eu esperava não. Se jogar assim vai tomar, velho. Juventude aqui não é fraquinho não. Tem que respeitar o adversário. Boa do. Ah, mano.
Tomei. O Douglas não aguentou, ele segurou o cara, velho. Não deu. E tá lá. Gol do Alisson Farias. É gol dos caras, internacional. O Douglas, não consigo segurar. Aí. Impressionante. Vale a pena a gente ver de novo. Aí, Vitinho de novo, velho. Caraca. Mano, os caras estão procurando o Vitinho na área, porque ele vai ser o único que vai cabecear. É o terceiro cabeceio do Vitinho. Ah, essa moto. É o terceiro cabeceio do Vitinho já, velho. Muito, né? Boa. Muito. Falta. Vem Dudu. Ó, quer briga já, hein? Quer briga já os caras. Tá forçando, tá, é louco. Tá reclamando muito. Ó o Muriel, não. Tem que trocar isso aqui depois, velho. Uma Duda. Ah, mano. Deixa eu pôr mais um pouquinho ainda. Para ele é perfeito pro gol, velho. O Tyberson, pega! Boa! De novo, mano. Grande passe do Duda. O Tyberson fez o corta-luz brilhante ali, velho. E tá lá. 2-1. Bom gol. Olha só. O zagueiro na saudade ali. Achei que ia... Ataque envolvente. Eu achei que ia ser, mano. Olha lá. 2-1. Tirando um empate aí do placar, mano. Tá vindo essa vitória aí. Os caras tão buscando, mano. Passe aéreo, mano. Olha o Tyberson de novo. Tyberson tá mostrando hoje, hein. Tyberson tá mostrando hoje. Pega, Duda. Não vai dar daqui, não. Ah, gramado, mano. Grandes jogos. Estádios sempre lotados, uma maravilha. O Tyberson de novo, hat-trick. Quase, velho. Nossa, que jogadinha. Duda e o Tyberson aí, velho. Acho que vai ser nova dupla de ataque, hein. Tyberson e Duda, velho. Se deixar o Dieguinho ali, vai dar ruim. Ele descansa rápido, né? Descansa fácil. Vou mexer na formação no próximo jogo aí. E arranjar uma... novo ataque aí, porque o meio campo tá bom. A zaga também tá boa. Nem tanto, né? O Douglas não tá conseguindo segurar muito, não. Mas faz parte. Ver se eu consigo, sei lá, botar um volante lá na zaga. Nossa, olha só, Felipe Lima. Ver se eu coloco esse Lucas como titular. Ele é bom. Tá armando várias jogadas. E o que pode fazer aí, porque... o time é bom, cara, mas tem que ser bem aproveitado. Olha os caras, boa, Muriel. Grande goleirão, hein. A gente sofreu o primeiro gol, foi hoje, né. Os outros jogos não tinha sofrido gol. Mas tá certo, Internacional. Olha só. Ah, Tyberson, como é que tu isolou, velho. Olha esse narrador, mano. Ah, cara, só fazer, velho. Olha isso. O passo foi perfeito, mano. Nossa. Ó, o Duda pegou de esquerdinha. Tá lá, mano. Tá merecendo gol hoje já, hein, velho. E conseguiu fazer, tá lá. 3-1, mano. Boa. Olha só. O típico de PS2, né? Jogou pra lá. Enganou a zaga. Virou. Tá no lado certo. A esquerdinha. Boa. 3-1. Em cima da Internacional. Será que é uma prévia da Copa, mano?
Será que a gente vai ganhar assim também? Olha só. Que isso? Opa, falta de novo. Vem, Duda. Agora tem erro não, hein? Ah, tem sim. Olha só o Duda, velho. Jogando mal vontade. Tá aí, Besson. Na trave, velho. Tem outra escadinha na trave, vocês viram, mano? Que isso, eu botei o Duda no ataque, velho. Esse time tá jogando, hein? Que brincadeira. Beleza, tá aí os resultados, mano. O Paysandu ganhou no América Mineiro, né? 4-0. Goiás e Oeste jogam ainda de noite. E Vila Nova e Guarani joga de noite. Eu vou lá mostrar pra vocês agora como é que tá a tabela do Brasileirão, da segunda divisão. Uma pena, né? Tem só 8 times, velho. Mas bom que fica um pouquinho mais curto. Dá pra gente chegar na primeira divisão mais rápido. Mas aí pode fazer estrago aí nos outros times, velho. Isso é bom. A classificação de assistência. Tá aí o Tyberson com 2 gols. E o Ariel Nahuel Pan. É o artilheiro do campeonato, da Inter, né? E aqui o Dieguinho com 2 assistências. Isso aí. Bom, vamos ver como é que tá aqui, ó. A classificação do Brasileirão, né? Epa. Não, cadê? Aqui mesmo, a partida da Liga. Classificação. Paysandu tá em primeiro com 9 pontos. Guarani também com 9 pontos. Estamos em terceiro com 7 pontos. Oeste ali com 6. Logo atrás Internacional. Achei que ele tava lá em primeiro, né? Inter, mas não tá. O Vila Nova aí em sexto. Goiás em sétimo. E América Mineiro com escuro do Atlético Goianiense. Até agora não sei porquê. Em oitavo, né? Da hora. Vamos lá então. Mexer aqui na formação. Porque eu vou escalar os caras agora direito. O Dieguinho não vai dar pra ficar ali. Bom, pelo menos não no ataque. Vamos lá então, partir o jogo contra o Oeste agora. Só vamos, né, cara? Deixa eu ver se tem uma coisa pra mudar, não. Então vamos lá. Vou jogar fora de casa, então vou jogar de branco. E depois eu vou ver se eu consigo mudar o estádio, porque aquele estádio lá não vai ser muito bom pra gameplay não, né, velho? Bora lá então, o jogo contra o... contra o Oeste. E só vamos. Vamos lá. Bola rolando aqui. É disso que a gente narrador. Só vamos. Cabe mais? Ninguém fez gol ainda ali, ó. Narrador falou que cabe mais gol aí. Ó, os caras chegando. Golaço. Não tinha nem como parar. Golaço mesmo, hein. E tá aí. 1-0 gol de cara do Vitória. Nossa. Olha isso. É, daqui tá no chão ainda. Tá lá. 1-0 com os caras. 4 minutos ainda, velho. Acabou de começar o jogo. Tyberson. Ah, travado. Ó, o Lucas chegando de bater de primeira. Quase. Boa, Lucas. Tá bom. Estreia do Lucas aí como titular. Vamos ver se ele pode dar trabalho aí pros caras. Tomara que sim, né? O Tyberson. Ah, não acredito. A bola de veio no cara e foi certo pro goleiro, mano. Olha isso. Ah, tá de palhaçada, né, velho? Isso não existe, mano. Ah, adiantou muito, Duda. Caramba, cara. É só descer e bater ali, mano. Ó, o Anderson arriscou de fora da área, mas o cara ficou na frente na hora também. Ó, o Duda bate. Ah, goleiro. Como assim, velho? Ah, olha isso, mano. Hoje tá demais, hein, velho. Essa bola indo pro goleiro. Ó, só batendo nos... não. Ó, só batendo nos 3 caras. Tá certo. A bola atravessou a perna do goleiro ainda. E traz pra frente. Isso era só segurar, né? Isso mais tu, Caju. Não vai dar, não. Ó, o Tyberson. Ah, que goleiro é esse, mano? Melhor jogar até agora, hein? Batendo demais. Ah, de novo os caras.
Boituva. Fez a finalização horrível, mano. O cara ali. Está bom. O cara ajuda ali mesmo, muito fraco. Até o forte mais fraco, né, velho? O Duda. Nossa! Travessão, mano. Pô, Bruninho, só pegar, mano. Caraca, esse é um golaço, hein, velho? Do Bruninho. Do Duda ali. Ó, oh, só fazer. Ah, juiz, cadê a falta aí? O Duda, nossa. Essa defesa do Oeste é muito mais organizada do que a da Inter, mano. A Inter pode ser até mais forte no ataque, mas a defesa do Oeste aqui tá de brincadeira, hein. Não tá impedido? Ah, tá. Só lançamento bravo que a máquina faz, velho. Como assim? Oh, falta. É agora, hein, mano. Pelo amor de Deus, Duda. Ah, cara. Pô, sempre ali, mano. Ah, velho. Pô, tá difícil, saço, mano. Quando a gente finaliza, não é gol. Quando a gente tem a chance ali, os caras... Parece do nada pra interceptar, mano. É difícil pra bater. Moapeste é o jogo pra bater falta mais fácil, mano. Chega sendo mais fácil que no FIFA, velho. Eu tô errando de fácil aqui também. Chegar atrás da 6x9 é complicado, mano. Bater falta. Os caras vão enrolar aí. Tem tempo. 43 já. Olha lá. Não vou deixar encostar na bola, não. Ó, vamos rolar, velho. 0 minutos de acréscimo, mano? Caraca. É, fazer o que, né? Aí. Terminou a nossa primeira derrota. Uf, mano, pro Oeste, cara. Pro Oeste, mano. Tá certo. Aí, passando o ganho do Guarani. Não, empatou com o Guarani com 1x1. Internacional vai jogar com Vila Nova daqui a pouco. E o Goiás também vai jogar com o América Mineiro. Isso aí, vamos torcer pro... Qual era o outro time que tava lá no topo? Era o América... Era o Paysandu e Oeste? Não lembro, velho. E aí, vai começar a Copa aí, ó. Até esse cara modifica, mano. Olha só. Foto do Neymar. Boa. Vamos lá então, último jogo aqui do vídeo pra gente começar a nossa Copa aqui do Brasil na segunda divisão. E depois tem o Paysandu pra gente resolver essa parada na tabela aí. Obviamente a classificação. É o Guarani mesmo, né, velho? O Guarani empatou também. Boa. Agora vamos focar aqui um pouquinho na Copa. Vamos lá então, jogo contra o Internacional. Isso aí, velho. Vamos lá. Aí, ó. Gramado bem melhor. Pra gameplay. Agora eu vou ficar doido, velho. Então só vamos. Deixa eu substituir aqui o Jean. Já vi que ele é pé esquerdo, então... Lateral esquerda, né?
Vamos lá, pode dar mole aqui não, velho. Em casa não. Tomar gol em casa não. O Enguete. Tá avançando aqui mesmo. Fernandes. O Tyberson faz. Nossa, como é que o goleiro catou essa, velho? Joga a bola pra linha do fundo da esquerda. Quem trocou a mão? Como é que foi, velho? Ô, Neguete, tá bom. Equilibrado o jogo. Equilibradíssimo, mano. Ô, Neguete, ó o Vitinho de novo, cara. E olha só que grande. Nossa. Quarto cabeceio dele já hoje, mano. Tyberson, que passe do Duda, mano. Era só marcar. O Tyberson perdeu uma oportunidade incrível, mano. Olha isso. Você já imaginou ter uma camisa do Cristiano Ronaldo? O Tyberson. Mano, tá difícil finalizar ainda. Falta é perigosíssima. Nossa. Vai ficar apenas. Olha isso, mano. Agora que essa bola passa, não é gol. Também aquele posição que a gente tava não favorecia muito não. Mano, nunca é um bom apete, é sempre duas marcação, tá ligado? Uma na frente e outra atrás pra tu sair, tá ligado? É dificilhaço, mano. E tem que jogar de costas mesmo. Que o jogador seja forte. Lá, os caras que vem uma marca de frente é. É quase improvável deles virem marcar, então toma Tyberson! Boa, mano! Tá lá, mano! Ah, zero já em casa. Pra gente ficar tranquilo aí pro jogo de volta, velho. Tá lá. Vamos, Juve. Boa. Só assim que a bola tá entrando, filho. Depois desse estilo aí. Girando em cima do adversário, voltando. Aquela aceleradinha básica e chutando pro gol. Batendo colocado. E assim que tá indo, 1-0. Olha só que chute zoado, hein, do Ariel. Olha só. O estilo foi maneiro, mas saiu meio zoado. É o Gomeida. Cruzou o carinho de novo. Pega. Vou bater de primeiro ali, hein, cara. Tem espaço pra trabalhar. Olha o Anderson. Só bater, moleque. Nossa, campo livre, olha só. Bateu errado. Se fosse um jogador ali, velho. Certeza que era gol, hein. Ah, mano, olha isso. Boa, Muriel. Caraca, hein. Boa, falta. Ah, mano, logo agora. Pô, ele que vai bater a falta e... Engraçado, hein? Vamos lá, Jean, pra esquerda mesmo. Achei isolar, tá bom. Pelo menos não isolou. Precisando de tiro livre 78, né? Ainda bem que o Duda vai voltar. Boa. Boa. Ah, o juiz. Bola, mano. Logo agora no finalzinho. Quer deixar os caras marcar aí? Fora de casa. Ah, olha isso, mano. Zoado, hein? Zoadaço, mano. Sabia que ia ser gol. Aquela falta mais desnecessária. Falta na bola, mano. Zoadaço, mano. Apelou legal agora. É sempre dá merda esse roubozinho, né, na máquina. Tá bom. Falta na bola, nunca vi isso. Sabia que ia ser gol, velho. Sabia. Falta na bola, mano. Já começou errado, né? Tá bom, roubo faz parte. Senão não teria muita graça também, né? Ninguém evoluiu. Mas empatou, né? Empatou. Dá um pouco menos de evolução. Se tivesse ganhado. Visa a classificação de assistência da Copa. Vai, cadê? É de gol, né? Não assistência. Aí, Tyberson, o artilheiro por enquanto da Copa da Segunda Divisão do Brasil. Bom, galera, então é isso. Espero que vocês tenham gostado. Não esqueça de deixar o seu like e o seu favorito, mano. Isso ajuda bastante. E também
Se você não faz parte lá do grupo do canal, velho, entra lá, tá da hora. É o primeiro link da descrição, hein. Eu falei assim lá no primeiro vídeo do Bom Apete e geral entrou, velho. Chamou, entrou uma galera em peso lá, foram mais de 12 pessoas, mano. Então, se você quiser entrar, é o primeiro link da descrição aí, pra interagir com a gente lá e tal. Pode divulgar seu vídeo lá também, se você quiser. E é nóis, valeu, falou. Muito obrigado pelo feed lá do primeiro vídeo, mano. Foi insano, então quase, tá quase com 1000 views já, o primeiro vídeo do Bom Apete. Tá com 82 likes já, né, velho. Da hora. Creio que essa semana a gente já pega 100. Bom, então é isso. Valeu, falou. E até a próxima, galera. Até mais.